Vamos, velho. Dá uma olhadinha aqui, ver se tá acendeu a câmera. Alan, tá aparecendo o númerozinho? Tá. Então tá. Cara, não sei se não tô enganado, mas acho que é boa. Cuida só lá embaixo do barco. Aham. Qualquer coisa vai dar aqui. Não, não. Não, eu digo porque eu não tô mais aqui, né? Mas eu acho que não é piava. Não, não é piava, né? Ele tá bem diferente de piava. Não tá cabeceando muito? Não. Né? É pesado. Não sei se não peguei um. Um mangurujô, um pintado. Mas tá bom, tá pesado. Palometa. De terra? Aham. Mateus Palometa, né? Não, vou ficar. Carinha. Essa eu vou ficar. Palometa? Palometa! Mas eu tô pescando com lambari. Essa aí não degola. Sinto quando é grande. Não, sinto, mas é que essa aqui é maiorzinha que a outra, parece. E como eu tô com empate. Ó, cara, eu acho que é piaba. Se tá dando cabeçada, é piaba. Tá levando? Tá levando bastante, hein? Não é palometa. Não? Que eu falei que eu ia pegar um piavão, cara? Oi? Oi? Aí, vai com calma. Deixa puxar. Deixa ela cansar. Vou tirar minha linha d'água. Tá pra que lado, Faro? Pra esquerda. É tu que tá reto aqui? Não, não. Tá, então eu não preciso tirar a coisa? Não, por enquanto não. Usando a palometa. Era um dourado, nossa, cara! Rapaz. Dourado comeu minha palometa! Aí, olha o tamanho da dentada do dourado! Cara do céu, era gigante! Gigante! Vou levar só. Tá filmado, mas eu vou levar só pra mostrar ali. Eu tô dizendo que nós estamos. Olha aqui! Tempo. Olha o que sobrou da palometa! Mas aquelas, lembra aquelas que nós pegamos lá, Eduardo? É um quilo cada uma? Tatu, né? Um pranchão assim, ó. Apertei um pouco mais a flexão. Viu? Começou a atividade, né? Foi eu tirar aqui e puxou. Sim. Me acertar em mim essa vara. É muito pequenininha. Deus, Deus. Do 4, 5 dentadas no milho. Onde é que tá essa linha, meu? Mas levou um monte a hora que tu. Aham. Uhum. Tá levando linha? Tá um pouco. Façam suas apostas. Mas é. Palometa não é. Ó, pulou lá. Aham. Uhum. Tá dourado. Não, não, não. Lá pulou outro peixe. Tá aqui, ó. Chegou a minha vara. Traíra. Que traíra, mãe? Ó, levando linha de novo.
mijando tudo e tendo que tirar o peixe. Ah, eu mijei em mim, larguei. Sorte que eu tava lavando. Tá aberto? Tá aberto? Coisa bastante aberto. Não, tá bom. O suficiente para nós brigar, né? Eu contra ela. Vamos ver, nós vai ter que cansar. E eu tô com todo o leite, porque não pesquei nada de manhã. Tô só por ela. O peixe que tá subindo o rio, cara. Subindo. Valente é, pelo menos, porque não. Pode ser? Não. Mas ele vai tomar muita linha quando chegar perto da. Sim, mas foi o que aconteceu, que ele chegou aqui, ele afundou de novo. Doradão, rapaz. Da onde? É um dourado. Mas não pulou esse podre. Mas não é grande. Não, não é tão grande. Cara, vamos pica. Botar as tuvira nos anzol e vamos descer na rodada. Deixa eu tirar esse aqui primeiro. Não é grande, cara, não é pequeno, não. Ah, dá 2 kg e pouco, do tamanho daquele mesmo. Ihu! É grande, velho. Por isso que não tá dando piava, velho. Só vem as desavisadas aqui. Tu largou um pedaço de quê? Já, esse aí era um pedaço de palometa. Uma última fatia de palometa. Não apareceu nem a chumbada. Agora tá bem pertinho. É dourado grande. Não quer pegar com o grampo aquele? Não, pega pô. Fica melhor aqui, hein? E pegar pela cansar, sala? Deixa bem. Não, esse aqui vamos deixar cansar, porque. Ah, tem um dourado, meu. Olha o dourado. Traz a canoa que o fundo não dá pé. Esquinha, varinha 15 libras. Tá no beiço ali. Tá bem no canivetinho. Não, mas tá no beiço, né? É, tá no beiço desse. Bota, bota o coisa embaixo lá. Pra trás, pra, bem pra cá. E aí tu vai puxa um pouco o rofaro dele. Pela correnteza tu larga. Aí, agora pegou. Puxa mais. Aí, ó. Cuidado que está. Ele tá muito ativo ainda. Devagar, pode devagar. Não, eu tô aqui, tô cuidando. Fique atento, olha aí, já ia chumbado ali já. É que eu não tenho como apertar mais a minha fricção aqui, porque senão ele. Levanta ele, tenta levantar ele. Devagarzinho. Tu tem que dar um bote certeiro, ela dormiu, né? Quer tentar? Não, faça não. Tu que tá mais posicionado. Ei, piada puta. Que bicho forte. Eu me assentei de novo. Ah. Não quebra? Quanto ele vai? Não, acho que não. Tendo a fricção frouxa, ele vai. Ele... Eu não posso meter o dedo, que se eu meter o dedo, ele. Tá louco pra arrebentar minha linha, esse podre. Vai ficar bem fisgado.
tinha escapado pra frente. É que ele não... sentiu a cordinha ali, ele deu um pulo pra frente. É que assim, ó, como ele não fisgou no céu da boca, ele não pulou. Que eles pulam pra quando tá dentro da boca, isso aí tá por fora. Cara, pega aqui essa palometa aqui, troca esse teu anzol e bota um anzolzinho com um empate. E mete uma lasca de palometa. Pera aí, eu vou ver se eu tiro. Capaz, isso aqui tá vivo que eu... Vou tirar essa... essa coisa mais cara. Eu vou tentar tirar a cabeça dele pra fora aqui, que aí ele plancha. Tem que ensacar ele lá. Arrume. Vai pra frente. Deixa pra mim. Calma, agora tem que contrapesar o peso lá. Peraí, levanta aí que ele tá ali. Não, tô. Ele tá embaixo do barco, esse vagabundo. Tá bem pertinho, só puxar. Incapaz, tá puxando ali pra baixo. Deixa ele tentar, deixa ele tentar. Aqui, ó, Eduardo. Eu tô tentando, mas ele tá indo pra baixo do barco, se pode. Não quer se entregar tão fácil, né? Tá com gás também. Aí. Você foi. Você foi tudo de novo. Uns 10 metros aqui embaixo. Não tô puxando. Tá bem. Deixa eu cansar isso aqui. Quando tiver bateria na GoPro, estamos cansando. Pesar, hein? 3,5. Amoleceu ele. Aí que eu digo. Tá. Alan. Ó. Tira aqui pra mim. Tá, bota pra câmera pra filmar aí que eu vou soltar ele aqui. Ela, no caso, né? Vamos ver se dá pra pegar aqui. Se vocês estão pegando. Tá bem. Vou abrir. Vou me alcançar aqui. Ó aqui, gurizada. Olha aí. Você foi embora.